Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir. Portal na internet vai facilitar a abertura e o fechamento de empresas. Medidas anunciadas pelo governo reduzem impostos em áreas como energia eólica, informática e construção de imóveis. E ainda, 20 milhões de reais vão ser destinados a instituições de ensino superior federais para a área de arte e cultura. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá! Basta.